Distribuição Play Art Pictures. O advogado dos cinco crimes. Versão brasileira, Alan. Vejam quem chegou, turma! Flea Bailey! Ei, Scrock! Bem-vindo ao inferno! O que foi? O senhor advogado te ferrou? Nem mesmo Jesus pode salvar vocês, advogados! Mais um idiota para fazer parte deste buraco! Pode fechar a cela dele. Nada deixa as pessoas mais felizes do que um advogado na prisão. Quem pode culpá-los? Os advogados representam a vitória da razão sobre a honestidade. É muito fácil perder a fé num sistema onde o forte pisa no fraco. Pode crer, eu sei. Comecei em plena terça. A noite estava difícil. Acabei de ser apresentado à minha consciência. Pela primeira impressão, não posso dizer que gostei muito dela. A danada me atormentava. Sou formado em lei. Uma das primeiras coisas que eles ensinam é que a moralidade é um luxo particular e caro.
Meu pai costumava dizer que a jurisprudência não se equivocava enquanto você lembrasse que a verdade é a maior lei. Juiz Benny, por favor. Lawson Russell. E diga que é urgente. É bom que seja urgente, Lawson. Você me pegou no meio de uma festa. Sabe, eu tenho um problema. Vou me afastar do caso, juiz Benning. Você bebeu? Nem um pingo. Você informou ao cliente? Sim. E como ele reagiu? Ficou chateado. Achei que ia ficar mesmo. Sabe o que isso vai parecer aos jurados? O caso já estava ganho, pelo amor de Deus. Você está totalmente pirado, sabia disso? É um erro astronômico que você vai cometer, meu filho. Acontece que eu não posso prestar um bom serviço ao meu cliente neste momento. É meu dever me retirar. Vou deixar a papelada na sua mesa amanhã cedo às 8 horas. Vou lá às 10 para picar tudo e te vejo na minha sala, então. Juiz. Desgraçado. Seu advogado está perdendo, turma. Por que você não me chamou? Foi um erro astronômico. Suicídio profissional. Meu cliente era Thurman Parks III. Eu cresci com o Thurman. O pai dele era filho de um diabo do interior e foi prefeito de Nova Orleans. Mas o Thurman era mais mesquinho. Estava em julgamento pelo sequestro e morte brutal de uma dançarina de Lafayette. Morreu asfixiada, com a calcinha enfiada pela garganta. Adoro os jurados. São todos iguais. Pensam que vão julgar culpado ou inocente. E, no fim, eles votam pelo lado que tem o melhor advogado. Então, eu os provocava. Fazia que olhassem aquela foto até não ter mais sentido. Estava funcionando. Ei, você é bom, rapaz. Você estudou as perguntas que eu vou te fazer amanhã? Já decorei tudo. Nós vamos ganhar, certo? Pode apostar que sim. Eu disse isso para aquela vadia. A repórter. Você sabe quem é? Sim. Estou sabendo. Acho que sempre soube que o Thurman era culpado. Mas estamos acostumados a não pensar nisso. Devemos ser imparciais, calculistas, passionais. Eu não sabia no momento, mas este repentino ato de consciência salvou minha vida. Você não está colaborando nem um pouco neste caso. O que você está querendo? Isso já é perseguição. Ora, você sabe muito bem que isso... Mas, juiz! Wally, sem dúvida, ele sabe que o idiota é culpado. Bom, eu quero saber se houve supressão de evidência. Olha, você pode ter sido um grande jogador, Billy Ray, muito popular com as garotas, mas permita-te dar um conselho. Você não quer medir forças comigo, quer? Não, juiz. Pode sair. Não dê uma de religioso agora, Lawson. Você já avançou demais.
Olha, se você estrepar o caso do Thurman Jr., não vai ter futuro nesse estado. Eu vou dar um jeito para você nunca mais praticar a lei. E você sabe que eu posso fazer isso, não é? Agora volte para lá e termine este caso. Atenção, atenção, atenção! A Corte Criminal do Distrito está em sessão. Sua Excelência, o juiz Wally Benning. Eu tinha defendido muita gente podre em minha carreira. Livrava todos e nunca mais pensava no assunto. É o sistema. Inocentes até prova em contrário. E se você tem bastante dinheiro, as provas não aparecem. Senhor Russell, está pronto para continuar? Só sendo rico para se livrar de assassinato. E o Thurman era podre de rico. Senhor Russell, está pronto para continuar? Gostaria de responder à lei maior, mas a verdade é uma só. Ele não deveria nunca ter sorrido. Senhor Russell, o senhor está pronto? Sim, senhor. Estou. A defesa chama Thurman Parks III. Jura dizer a verdade, nada mais que a verdade? Eu juro. Thurman, diga à corte onde você estava na noite de 17 de junho. Eu estava no clube de dança Liga de Prata. E lá se encontrou para uns drinks com Gene Broussard? Um drink. Um drink. O que conversaram? Sei que não é uma das perguntas que preparamos. Queira responder ao júri. Diga ao júri o que vocês conversaram. Nós falamos de futebol. Futebol. Isso foi antes ou depois dela dançar nua no seu colo? Senhor Russell, queira se aproximar. Antes ou depois de ter saído com ela de carro e arrastado ela ao seu local? Agora chega, senhor Russell, isso é um desacato. Antes ou depois de tê-la despido, sodomizado e sufocado? Você está desrespeitando, intendente! Intendente, retire o senhor Russell desta corte! Deve ter sido uma conversa unilateral, já que ela estava com a calcinha na garganta. Pode retirá-lo desta corte! Acompanhe-o para fora da sala e detenha-o para averiguação! O júri deve desconsiderar o julgamento até segunda ordem. O julgamento foi adiado e eu fui dispensado pelo Thurman. Nunca pude suportá-lo mesmo. O ruim foram as broncas que recebi. Soltaram o verbo. Eu me senti como o cara que vai ao hospital amputar uma perna e cortam a perna boa por engano. E, é claro, tiveram de cortar a ruim também. O jurado foi favorável ao médico. Parecia que eu estava sem as pernas. É a sentença da Corte Suprema de Louisiana. A partir desta data, o Sr. Lawson Russell está proibido de praticar a lei para sempre neste estado. Eu cometi um erro. Deveria ter contratado um dos antigos advogados do clube. Nenhum deles ia te defender. Sei. Lawson,
Sabe quais as chances de uma mulher ser estuprada ou molestada neste país? 1 em 12. E a de um homem que mata uma mulher ir de fato a julgamento? 1 em 3. Eu devia estar orgulhoso, é isso que quer dizer? Uhum. Ele vai ser julgado, Pope, e não vai ser condenado. Sim, eu arruinei a minha carreira, a tua. Não, não foi a tua. Você defendeu um princípio moral básico. Proteger inocentes e punir culpados. O seu pai ficaria orgulhoso. Do quê? Eu descumpri a lei. Eu desprezei o meu dever. Arruinei a minha vida. A sua vida não acabou. Tiraram sua licença, não suas bolas. Poderia fazer outra coisa. O Indixie precisa de alguém. Não, o que é isso? É sério? É sério. Quais os seus planos? Ficar por aqui e se chatear? Vou me mudar para Key West. Meu pai tinha uma casa lá. Puxa, quem sabe escrever um livro. Sou esperto como o John Grisham. Lawson, posso fazer alguma coisa? Você pode dançar na mesa para mim. Do que está rindo? Olha, se você pedisse com jeito... Você não sabe o que está perdendo. Eu sou o melhor. É que o orgulho causa destruição. E um espírito arrogante antecede a queda. Tarde demais. Agora eu já caí. Isso é muito triste. Mas você não caiu, sabia? Estou em Florida Keys há quase 13 meses. Montei um negócio de pescaria, mas para passar o tempo e escapar de escrever o livro. O negócio ia mal. Sr. Russell. Olá. Olá. Meu nome é Marrowe. Conversamos por telefone hoje. Isso mesmo. Isso mesmo. Olá, Sr. Marrowe. Olá. Bom, está querendo pescar? Foi por isso que eu vim. Oh, ótimo. Entre no barco. Senhor Marrowe, eu recomendo este local. Sim. É muito bonito. Quanto tempo pretende ficar em Key West, senhor? É em definitivo. Eu acabei de mudar. Eu me aposentei como professor e minha esposa já faleceu. Não tivemos filhos e eu sempre sonhei em morar aqui. O velho e o mar, sabe? Bom, aqui está a vara. Obrigado. Certo, então vamos flutuar com a maré neste remanso. É só lançar desse lado e deixar a isca boiando. Tudo bem. Oh. Pode recolher um pouco. Me sinto um profissional. O senhor Marlowe tinha alguma coisa estranha. Eu não sabia o que era. E nem imaginava o que o destino me reservava. Jackie!
Eu quero um Bacardi. Pois não? É, Chuck, pra mim um daiquiri, por favor. Já vou servir os dois. O meu pai também usava um relógio de bolso. É muito distinto. É, esse é muito especial. Escuta. Puxa, que legal. É. Aqui estão os dois aperitivos. Ah, Deus te abençoe. Ah, ótimo. Bom, as novas amizades. Saúde. Saúde. É uma delícia. Você sempre foi guia de pesca, Sr. Russell? Não. É mais um hobby. Ah, é? Eu estou escrevendo um livro. É mesmo? Sim. Ah, que interessante. Antes disso, eu era advogado. Oh, nossa. Acabou desistindo. Por assim dizer. Sabe que agora existe mais estudante de direito do que advogados? Não me diga. Verdade? Para cada engenheiro que sai da faculdade, 50 advogados se formam. 25 bilhões de dólares em processos só no ano passado. Isso é um absurdo. São parasitas. São sanguessugas, é a minha opinião. Chris, estou vendo que não gosta de advogados. Se não fosse advogados, rapaz, não precisaríamos deles. Nós bebemos e conversamos até tarde da noite. O senhor Marlowe era divertido. Foi a noite mais interessante que passei em um ano. Vestido, é claro. Boa noite, senhor. Boa noite. Mas no fim, fiquei feliz ao me despedir dele. Ele era tão contra os advogados que acabei com uma náusea no estômago. Uma sensação estranha, como uma intoxicação alimentar. Esqueça, eu não quero vender aquela casa. Foi meu pai que a comprou. Venda o resto das ações. O livro está adiantado, Harry. Mas me diga uma coisa, quanto eu estou te pagando? As ações, certo? Já diz o ditado que o dinheiro manda. Para mim, a única coisa que ele mandou foi a Deus. Eu tinha de conseguir alguma renda. Estou trabalhando nessa droga de livro há um ano. Escrever, amigos, é duro. Chris. Olá, Lawson. Eu espero não atrapalhar. Não, entre, por favor. Ah, por favor. Obrigado. Eu precisei vir falar com você. Será que eu posso me sentar um pouquinho? Ah, claro. Obrigado. Por favor. Tudo bem? Ah, sim, tudo bem. É só o calor. Eu acho que eu vou aceitar um copo d'água. Ah, claro, claro. Obrigado. A nossa conversa de ontem foi interessante. Eu simplesmente tive que vir falar com você. Obrigado. Eu te trouxe uma coisa. É? Está aqui. Oh. Agora sim. É um romance. Meu primeiro. Um romance? Sim. Eu terminei recentemente. Mas eu sou um covarde, não contei a ninguém a respeito dele. Eu estive pensando se você não poderia ler e me dar a sua opinião sobre ele. Eu entendo pouco. Ah, não. Eu acho que vai entender, sim. É sobre advogados. Eu vou ler. Obrigado. Eu quero a sua opinião sincera. Combinado. Tudo bem. Bom, então... Obrigado. Por que não fica e descansa um pouco? Você não precisa... Não, estou bem. Mas escute, eu vou para o bar mais tarde, se você estiver disposto. E, por favor, não tenha pressa com isso. Não se afobe. Por favor, reflita. Reflita bem. Certo. Obrigado, filho. É, eu abro a porta. Tá. Ah, tudo bem. Obrigado. E boa leitura, filho. Até mais.
Um bando de corvos. Abaixo do nome vinha uma citação de William Shakespeare. A primeira coisa a fazer é matar todos os advogados. O livro era sobre advogados, sabe? 5 deles. Todos muito bem pagos, trabalhando em grandes cidades do sul. Defendiam clientes ricos que eram culpados. Uns imundos que mereciam ser castigados. Todos absolvidos. Mas ao invés de perseguir os criminosos, o matador decide que os advogados é quem devem ser punidos. E ele liquida todos, um por um. Cada assassinato foi minuciosamente planejado para parecer um suicídio, um acidente ou um assalto. A leitura era fascinante. Uma obra-prima do suspense. E o título? Bem pensado devido ao seu possível duplo sentido. Pode se referir aos pássaros ou também a um grupo de malfeitores. Um bando de corvos. O livro era simplesmente brilhante. Que coisa. Chucky! Como vai, companheiro? Ei, lembra daquele senhor com quem eu bebi ontem à noite? Sim. Ele esteve aqui? Sim, ele esteve aqui, mas não estava passando bem e foi embora. Certo, obrigado. Tudo com bem, licença. Desligo. Sim? Com licença, está tudo bem? Você é um morador? Não, eu só vim visitar um amigo. O que houve? Bom, parece que um senhor teve um ataque cardíaco. Não foi o senhor Marlowe, foi? Atenção, senhor Marlowe? 21. É isso mesmo. Com a central. E como ele está? Ah, eu sinto muito, ele morreu. Mas eu falei com ele ainda esta tarde. É, eu entendo, é uma pena, não é? Faz tempo que o senhor o conhece? Não, nos conhecemos ontem. Eu levei para pescar. Parece que ele era novo na cidade. Sim, foi o que ele disse. Bom, eu não sei muito. Ele era professor, se aposentou e veio para cá. Sabe onde ele trabalhava? Não, ele não disse. Segundo a senhoria, ele disse que não tinha nenhum parente. Sim, é isso mesmo. A esposa morreu recentemente. É, eu já vi isso 1 milhão de vezes. Um cônjuge morre e o outro não dura nem 1 ano. Vai haver alguma cerimônia? Não, ele deve ser cremado de manhã. Você pode acender uma vela na igreja. Certo. Obrigado. Tchau. Desculpe, detetive. Uhum. Detetive... Goethe. O que vão fazer com as coisas dele? Ele não deixou testamento. E como não tem parentes, suas posses vão para o Estado. Por quê? Tem alguma coisa que não estamos sabendo? Não. Só curiosidade. Tá bom. Atenção, carro 19, entrar em contato com a central. Carro 19, entrar em contato. Boa noite. Boa noite. Detetive Anderson, temos recado do Sargento Andrews. Favor anotar. Enviei o livro para 5 editoras. A primeira a chamar foi a editora Devry. Me marcaram um encontro com a dona da empresa. Janine Devry. Lawson Russell.
Pensei que gostariam do livro, mas não tinha ideia que teria esse tipo de recepção. Nunca fui tratado com tanta atenção, nem mesmo por clientes que estavam na pior. Muito obrigado. É um prazer. Parabéns. Como vai? Não se deve subestimar o poder da arte. Fico com esse. Negócio fechado. Comentário de livros do New York Times. Brilhante condenação do sistema de justiça criminal. Por certo, a melhor opção literária do momento. Senhor Russell é uma estrela de primeiríssima grandeza. Bom, mate alguns advogados e pode se tornar popular. Você vai chegar lá, Alonso. Precisamos mesmo de advogados? Eles te adoraram. Acredite, isso é só o começo. Você vai se tornar muito rico. Oh, é difícil acreditar nisso. É surpreendente. Eu sabia que ia render uma fortuna antes de terminar de ler. Ah, é? Como podia ter certeza? Eu me excitei. Dá alguma novidade? Não é muito, mas é o meu lar. Bonita, aconchegante. Papai construiu para mim. Ele devia te adorar. Ah, sim. Muito mesmo. Ele me deu tudo o que eu queria. Menina de sorte. São 14 quartos. O suficiente. O livro ficou em sexto lugar entre os mais vendidos. Janine pediu uma segunda e uma terceira edição. Eu ignorei o fato do livro ter sido condenado pela ACLU, Associação Americana de Bares, e pela Associação de Advogados Criminais. Eu estava me divertindo. Qual o nome? Clifford. Com dois F's. DuBois. DuBois? É. D-U-B-O-S-E. Ah, certo, certo. É um grande livro, cara. Obrigado. É, eu adorei. Obrigado. Saudações. É. Legal, poético, hein? Peraí, tem que entrar na fila. Oi. Tá certo, oi. Entrar na fila. Qual o seu nome? Pode anotar, Jenny. Jenny.
Eu adorei. Mal posso esperar pelo próximo. Eu também. Quando quiser, podemos conversar sobre um adiantamento. Você me fez rica e eu te faço rico. O acordo perfeito. Olá, Loss. Pope, o que faz aqui? Um amigo escreveu este livro e eu pensei em passar e pegar um autógrafo dele. Oh, esta é minha editora. Janine DeVry, Elizabeth Pope. Oi. Oi, a Elizabeth é advogada. Com licença. Que bom te ver. Eu também acho. Está ótimo. Obrigado. Eu espero que goste. Eu gostei muito. Então você já leu? Aham. E detestou? Foi uma surpresa. Ah, é? Eu nunca pensei que fosse escrever assim. Isto é... Não parece combinar com você. Eu te surpreendi de novo. É que eu não esperava nada parecido. Mas, ei, meus parabéns. Eu fiquei impressionada. Pronto. Obrigada. É. Boa sorte, Lawson. Tchau. Muito prazer. Até mais. Vamos nos ver de novo. Sem dúvida. Eu me senti como que caindo, perdendo contato com a única decência da minha vida. Foi então que me dei conta do resultado do que havia feito. Não haveria o próximo livro. Eu era um ladrão. Mas que visão? Um advogado com as mãos nos próprios bolsos. Oh, esqueci. Você não é mais advogado. É um escritor profissional. Como perdi o horário do autógrafo? Droga. Eu até tinha comprado o seu livro e tudo mais. Thurman, quem te tirou da cadeia? Oh, você não soube? Eu sou livre. Fui absolvido. Não é um grande país? Bem, onde mais um dispensado, um honesto, um pedaço de merda como você andaria por aí num Rolls Royce? Você está me atacando? Ah, não, não espere. Você só ataca mulheres. Ou isso é só quando quer fazer sexo com elas? Eu esqueci, não sei. Pode rir, espertalhão. Sua vez vai chegar. Aguarde. Sabe, Thurman, na lista dos mais desprezíveis seres deste planeta, você é o campeão. Foi o que aprendi ao te defender. Pois então percebi que não era mesmo possível descer mais baixo. Que beleza. Oi, gatinha. É o seu último, é? Oh, ação positiva. Bem, vou deixar os dois em paz. Boa noite. Não esqueça de açoitá-la. Hã? Você o conhece? Você vem junto? Não, obrigado. Eu vou a pé. Departamento de Polícia de Nova Orleans, aos cuidados do detetive do Bowles. Já pedi a ligação para Chicago. Assim que completar, falo com ele. Que bom que voltou, detetive. Obrigado. Como vai, Cliff? Morris. Ah, mas que droga. Do Bowles. Certo.
Não, eu acabei de entrar nesse minuto. Ah, eu adorei a Jamaica, cara. Sim, e quer saber? Eu comprei um pedaço de terra lá. É para quando eu me aposentar. E já que estamos falando nisso, eu estou fora. Um bando de corvos. Para Clifford Dubois, saudações, Lawson Russell. Certo, já chegamos. Tudo bem, nenhum acidente. E em pouco tempo poderemos nos mudar para a ilha e vamos comer peixe fresco todo dia. Você vai adorar. Fica quieto, vai se arrepender. O que está fazendo aqui, Cliff? Não dorme? É claro que eu durmo. Eu posso fazer a droga que eu quiser. Acabei de programar, eu ia... Cale a boca. Conhece essas máquinas? Sim. Senta aí. Pode acessar outros departamentos de polícia de estados vizinhos? Sim, sim, senhor. Dá para acessar dados como profissões de vítimas? Sim, senhor. Tecle advogado. Advogado? Isso mesmo, advogado. Comece no Mississippi. Biloxi. Mississippi, eu disse. Tudo bem, pode vir. Lawson Russell. Quem quer saber? Eu mesmo. Eu sou o diabo com quem está brincando. Ei! Ei! Pegue o esquerdo. O que está vendo? Você vai para o centro. Qual é a acusação? Arrogância. Certo. O quê? Certo, por aqui. Cuidado com a cabeça. Leia os direitos dele e aperte os cintos. Eu não sabia o que estava acontecendo. Mas quando se é culpado, espera-se o pior. Ah, sim. Billy Ray. Olá, Lawson. Já conhece o detetive Dubois? Sim, eu ofereci uma pastilha para hálito, mas sabe como ele é. Quer me dizer o que está vendo? Não. Mas é meu dever. É sobre o seu livro, Lawson. O que é que tem? Bom, parece ser tudo verdade. O quê? É tudo verdade. Os 5 assassinatos de fato aconteceram. Como você descreveu, até o último detalhe. E as vítimas eram advogados. Todas as mortes foram acidentais ou suicídio, exceto a primeira, que parecia ter sido resultado de um assalto. E todas as mortes apresentaram um motivo em comum. Cada vítima acabava de ganhar um julgamento para um cliente duvidoso.
como você descreveu no livro. É impossível. Isto é, só pode ter sido coincidência. Eu lamento que não. Sabe, não estamos falando de semelhanças, Lawson. Estamos falando dos detalhes exatos de cada crime. Detalhes jamais divulgados para a imprensa. Os mínimos detalhes, moço. Até mesmo a cor do carro. Portanto, são coisas que só as vítimas ou o assassino poderiam saber. Então preciso saber, Lawson. Onde você conseguiu toda a informação para o seu livro? Minhas pernas tremiam e eu não podia respirar. Eu tinha sido tão cuidadoso. Tinha destruído a única prova de que eu não havia escrito o livro. Bom, é claro, existe a possibilidade de que ninguém tenha contado a você os detalhes dos assassinatos. Existe também a possibilidade de que um advogado insatisfeito e desapontado, revoltado com o sistema que o dispensou, se vingasse daquelas pessoas que se recusavam a fazer o mesmo sacrifício moral que ele. Ninguém precisou te contar nenhum detalhe porque você estava lá, Sr. Russell. Você matou aqueles homens. Você está delirando. Por que você me mandou este livro? O quê? Não é a sua letra? Você não podia suportar a ideia de que as pessoas não soubessem a verdade, não é mesmo? Pois qual o sentido de cometer um crime perfeito se ninguém fica sabendo? Então escreveu tudo, detalhe por detalhe, não é? E você mandou um livro para a pessoa que podia entender, o detetive do primeiro caso. Você me mandou o livro, não é advogado. Porque queria que eu te pegasse. Não é isso? Eu preciso de um advogado. Boa sorte com isso. Obrigado por vir. Que diabo está acontecendo, Lawson? Um tremendo mal-entendido. O senhor é suspeito de cometer 5 homicídios. Bom, eu estou dizendo que houve um engano. Não. Não houve engano. É a lista das vítimas e morreram exatamente como você descreveu no livro. Mas eu não matei ninguém, posso garantir. Nesse caso, vai ter de explicar a eles onde conseguiu as informações. Me acusaram formalmente? Não, ainda não. Quero ouvir sua história primeiro. Não vão acreditar. Me conte, então. Que opções eu tenho? Só existe uma. Você tem de cooperar contando onde obteve os fatos. Ah. A lei não protege as fontes em caso de crime capital. Você deveria saber disso. É obstrução à justiça. Se estiver tentando esconder um fugitivo, se eles realmente insistirem, podem considerar cumplicidade. Você vai para a prisão. Eu sei, está certo, eu já entendi. Diga que preciso da ajuda de um advogado para fazer uma declaração. Diga que me disponho a cooperar de toda maneira possível, até mesmo revelar a fonte. Mas eu preciso sair daqui. Lawson. Pope, vamos lá. Faça isso. Droga. Solicitaram que eu entrasse em contato direto com o morador. Assine aqui, por favor. Tudo bem. Ele é culpado. Como pode afirmar? Veja, ele vai olhar. Quando a coisa aperta, ele sempre olha. É o do Bose. O coelho está solto, só tem os cães. Me providencie um mandado de busca. Eu já sei com qual juiz. Advogado morre esfaqueado durante assalto.
Satisfeito? Eu não posso acreditar, mas era verdade. A história toda não tinha sido inventada, correspondia fielmente à realidade dos fatos. Estou, para dizer bem claro, ferrado. Não escrevi o livro. Como? Eu não escrevi o livro. Recebi de um senhor em Key West. Ele me pediu para ler o manuscrito e morreu de infarte. Por ambição, eu pus o meu nome nele e o apresentei. Aí, você quer que eu acredite nisso? Não, nem eu acredito, mas é a verdade. Bom, você mesma fez um comentário de que ele não parecia comigo. Sou culpado de plágio, mas não de morte. E onde está o manuscrito original? Eu queimei. Ah, que beleza. Então, o senhor de Key West é o assassino, é isso que você acha? Sim. Talvez, eu não sei. Ou ele conhecia o assassino. Não acredita em mim? Eu não sei no que acreditar. O que vai fazer? É melhor não me dizer mais nada. Do que está falando? É confidencial. Não, não é. Eu não vou te defender neste caso. Ah, Bob. É melhor procurar outro advogado. Ah, não, Bob, me ouça, ouça. Desculpe, Lawson. Eu preciso de você. Houve uma época em que eu faria qualquer coisa por você. Mas não sei mais quem você é, Lawson. Eu não posso te ajudar. Eu não sei se alguém vai poder. Pope. Pope. Vocês conseguem tirar qualquer um do sério. Muito engraçado. Faz tempo que eu estou tentando um contato com ele. Talvez esteja de férias. Eu posso ajudar? Ei! O que é que está acontecendo aqui? Talvez isso explique as coisas. Uma pergunta para alguém que conhece a lei como você. Vai cooperar? Por que se não quiser? Eu vou cooperar. Ha! Pessoal, o senhor Russell nos deu permissão para destruir a vontade e a propriedade dele. Prossigam. Mãos à obra, então. Quero ver o que vai sobrar no fim. Bebe alguma coisa, detetive? Não. Eu nunca bebo. Me deixa feliz. Sabe, Russell, eu admiro você. Sim. Foi uma grande ideia. Liquidar as drogas de advogados que estavam soltando estes homens culpados para que voltassem a atacar a sociedade. Sem dúvida, foi uma boa ideia. Pena mesmo é que seja ilegal, não é? Oh, eu adorei o seu livro. Descreve um bocado de sujeira, hein? Eu gostei demais da analogia com os corvos. É a palavra certa, não é? Analogia? Pois, eles são muito inteligentes, espertos, onívoros. Eles também protegem muito um ao outro. Uma espécie bem-sucedida. A quantidade deles está explodindo nesse país. Como os advogados. Ou é uma metáfora, ou é uma semelhança, ou o que for.
Sabe, você me ferrou naquele primeiro caso. Lembra? Vagamente. Você gosta de bancar o esperto. Deve ser um traço genético da profissão, como cobrar caro. E todos vocês adoram atacar a polícia. Ficam felizes. Convocam os peritos de merda, uns mercenários. Ganham 10 vezes mais que nós para pôr abaixo nossas investigações. Enquanto isso, somos mal pagos, com pouca gente, muito trabalho e constantemente tratados como se fôssemos os criminosos. E alguns são? Só operando em conjunto para atingir a alta taxa de criminalidade. Agora você está sendo agressivo. Nós dois. A diferença é que estou tentando. E você não pode evitar. Sabe, aquele caso do Thurman, o cara era mesmo culpado, não era? Então por que desfizeram o trato? Por que o atacou daquele jeito? Peso na consciência. Oh, que belo estrago. Tenente, dê uma olhada nisso. Puxa vida. Encontrei na cozinha. É tudo que achamos. Bem, olha aqui. Essa é uma boa. Não é à toa que você sabia os detalhes. Você tirou as fotos. Não são minhas. Eu nunca vi isso antes. Não mesmo? Bem, acha que podemos te deixar ir então? Quem sabe? Espere, isso é um golpe. Põe as mãos para trás agora. É o que eu mais gosto de fazer. Lawson Russell, você está preso por 5 assassinatos. Droga! Merda! O diabo do coelho escapou! Repito, o coelho escapou. A polícia de Nova Orleans está procurando Lawson Russell por sua ligação com o assassinato dos 5 famosos advogados descritos em seu livro Um Bando de Corvos. Que triste. O senhor Russell escapou de ser preso à tarde e está foragido. Vem cá, garota. É hora de brincar de preso em fuga e mulher do carcereiro. Vamos. Senhora Devry, sabia que um bando de corvos era baseado em fatos reais? Absolutamente, estou chocada. Que atitude a editora vai tomar? A editora Devry quer somente a justiça. Espero que a polícia capture este maníaco logo e que ele seja severamente castigado pelos crimes. Esse livro vai vender como água. Meu pai adorava a lei. Para ele, o cumprimento da lei era de suma importância. Justiça. Um pouco de justiça, dizia ele, é do que precisamos. Quando fui para a faculdade de Yale, ele me deu 3 conselhos. Nunca deixe de dizer que ama aqueles de quem você gosta. Nunca leve o crédito ou a culpa do que você não fez. E diga sempre a verdade. É mais fácil de lembrar. E ele já morreu. Oi. Oi. Estou querendo descobrir o destino de objetos pessoais de um homem que morreu aqui em Key West neste ano. Certo, qual o nome dele? O nome é Marlowe, Christopher Marlowe. Quando ele morreu? Em março. Eu não localizei nenhum Marlowe. Eu tenho certeza que ele morreu aqui? Absoluta. Nós não temos o registro. Tem de estar em algum lugar.
Se tivesse morrido aqui, o atestado de óbito estaria no arquivo. Sabe o nome do médico responsável? Não, eu não sei o nome do médico. Eu falei com o detetive de polícia de Key West. Uhum. Detetive Goethe. Goethe? Como um escritor alemão? Passa a ligação, por favor. Acho que não existe nenhum detetive Goethe na polícia daqui. Talvez não seja deste condado. Ela devia ter razão. Eu estava no planeta errado. Tive de repensar o caso. Tudo o que eu sabia estava errado. A trágica história do Dr. Faustus, por Christopher Marlowe. Christopher Marlowe foi o primeiro escritor inglês a interpretar a lenda medieval de Fausto, o homem que vendeu a alma ao diabo. Goethe, é claro, foi o poeta alemão cuja obra-prima, Fausto, é a mais famosa versão daquela história. Fui tentado pelo diabo e vendi minha alma junto com o resto. Droga. Atenção, carro 14. Ele está aqui. Intimação. Oi? É a senhora Evans? Sim. Sou o inspetor Harrison do Departamento de Justiça. Eu posso entrar? Algum problema para mim? Não, senhora. Eu estou investigando um homem que morou nesta casa em março deste ano. O nome é Christopher Marlowe. Usava óculos, bengala, sotaque inglês. Sim, senhor Marlowe. Eu lembro. O que ele fez? Eu não posso dizer, senhora. Quanto tempo ele ficou? Acho que uma semana. E parecia um homem muito bom. Pagou em dinheiro. Ele deixou algum endereço? Não. Recebeu alguma visita enquanto esteve aqui? Não, não que eu saiba. Essa intimação, como pode ver, solicita o registro dos telefonemas que ele deu enquanto esteve aqui. Oh, não, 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 não. Ele não usou o telefone aqui. Achei estranho. Usava o telefone público da esquina. Telefone público? Uhum. Obrigado, senhora Evans. Disponha sempre. O supervisor da telefônica foi ainda mais solícito que a senhora Evans. Às vezes, a vida é assim. Estou atrás de um suspeito que pulou uma cerca na rua Calder. Vou para a rua Bert.
Perdemos ele. O FBI está aí. Danem-se. Você vai ter que falar com eles. Pra quê, Billy Ray? Então fazemos todo o trabalho e ainda temos que prestar conta. Pensei que você quisesse cuidar disso. Foi este que ele envenenou. Exumaram o corpo hoje de manhã. Você já sabe de Key West? Acho que é uma ação estúpida. Ele já deve estar longe, na América do Sul, talvez. Que nada. Ele não deve ter saído do país. Você acha? Eu sei. Ele não terminou, ainda resta um advogado. Quem? Ele mesmo. Por isso, ele me mandou o livro. Peguei um voo de Miami para Baton Rouge e um ônibus para o centro. As ligações do telefone público foram todas locais, exceto uma, para Nova Orleans, minha cidade natal. Era o telefone de uma senhora, Althea Delroy, rua Jackson, 616, região dos Jardins. O Thurman Parks morava nessa região. Acho que não era uma coincidência. Eu queria ver se o telefone da Althea constava na agenda do Thurman. Não constava. A coisa toda não batia. Mas pelo que pude ver e ouvir, a Janine sim. A gente vai se divertir muito. Me lembrei da história de Adão e Eva. Adão, irritado, perguntou a Deus por que ele fez a Eva tão bonita. Para que você a ame, Deus respondeu. Mas por que a fez tão estúpida? E Deus disse, para que ela te amasse. Eu não vi a hora da gente. Então eles estavam juntos. Maravilha! Você é demais! Preciso ir até o banco agora, depois eu ligo. Tá legal. Elizabeth Pope? Oi, sou eu. Não dá pra falar, eu posso ir presa. Eu sei. Eu preciso da sua ajuda, Pope.
A informação que Elizabeth me passou dizia que a empregada Althea DeRoy era uma viúva. Ela tinha uma filha de 10 anos e morava num condomínio na rua Jackson. Ela ainda estava devendo 59 mil pratas. O envolvimento dela em tudo isso era um mistério. Ridícula que eu vi em minha vida. Oi, pessoal. Tudo bem? Nicolas, aquele cara. E aí, professor? Vem como idiota como ele pode dar aula. Ai, eu adoro esse professor. Então vamos entrando, né? É a mais interessante. Vamos lá. O tema é a ideia central da peça de teatro. É o pensamento que o escritor tenta provar em sua obra. Alguém pode me dizer qual o tema de Macbeth? Laura. É que a avidez leva ao desastre. Será que é a avidez? Macbeth é mais que isso. James. Ele é ambicioso. Ele é ambicioso. Muito ambicioso? Por demais, não é mesmo? Então Shakespeare queria provar que a ambição excessiva leva à própria destruição. E eu acho que conseguiu. Calculei que o professor estaria ocupado pelo menos mais uma hora. Então fui ver onde os corpos estavam enterrados. Eu nunca havia invadido uma casa. Deve ter um jeito certo. Mas eu não sabia. O professor se chamava Arthur Corvus. Vi a foto da esposa e da filha. Elas poderiam chegar a qualquer momento. O quarto da filha cheirava a mofo. Ela devia estar em um colégio interno.
Então, ele não conhecia Thurman Parks III. Mas era professor de teatro. Ensinava como representar e história do teatro e escrever peças. Qual era sua ligação com Marlowe? Passei muitos anos ouvindo disparates e desconfiei de tudo. Tinha de haver uma ligação. A Lenda de Fausto. Se não fossem os advogados, rapaz, não precisaríamos deles. Boa noite. Legal. Poético. Obrigado. Ambição excessiva leva à própria destruição. Certo, professor. Obrigado. Oi, como vai? Oi. Eu moro aqui. Pode passar, obrigado. Altéia! Altéia! Professor. Você está bem? Estou. Ele não me atacou, só foi embora daqui. Quem? Lawson Russell. Quem? Lawson Russell, o autor do livro Um Bando de Corvos. O que liquidou os 5 advogados. Você não ficou sabendo disso? Sim, agora eu sei quem é, mas eu pensei que estivessem enganados. Não, não. Era ele mesmo. Consegui vê-lo muito bem. Bom, mas o que ele poderia querer aqui? Bom, é o que queremos saber. Eu sou o detetive do Bose, da polícia de Nova Orleans, homicídios. Muito prazer. Para dizer a verdade, eu estou tão confuso como uma freira em lua de mel. Eu vou te mostrar uma coisa. Claro. Aqui atrás. Sim. Pelo jeito... Ele quebrou a janela da porta de trás e aí ele entrou. E estava lá em cima quando a empregada voltou. Que estranho. É mesmo, não é? Bem, sabe, esses assassinos são muito imprevisíveis. É melhor você dar uma olhada para ver se não está faltando nada, tá? Tudo bem, eu vou cuidar disso agora mesmo, detetive. Ei, professor. Já se encontrou com Lawson? Não, ainda bem. Conhece alguém que o conheça? Eu acho que não. Você não leu o livro dele, Um Bando de Corvos? Não, senhor. Bem, talvez ele só tenha se escondido um pouco aqui. É possível que sim. Ah, professor, a sua empregada, a senhora DeRoy, ela disse que você ensina na universidade? Sim, ensino. Não é advocacia? Não, ensino teatro. Representação? É, entre outras coisas.
É a sua família? Agente Manning, FBI. Quem é o encarregado? O detetive do Bose. Ah, meu Deus. Lá vem eles. Como enchem um saco. Você é o do Bose? Não, eu sou a droga do coelho de Páscoa. Belo terno, hein, chefe? Segundo Aristóteles, tudo o que fazemos é tendo em vista alguma outra coisa. Em resumo, para entender um ato, descubra o motivo. Jeffrey Lowell foi o primeiro advogado assassinado. Pensei que se houvesse alguma ligação pessoal entre as vítimas e o assassino, seria no primeiro assassinato. O pior de todos, o mais violento. Tive de voltar 3 anos até descobrir. Jeffrey Lowell representou um banqueiro de Baton Rouge acusado de atropelamento e fuga. Uma mulher e a filha morreram no acidente. Os nomes das vítimas eram Jim e Trudy Corvus. Lowell evitou que o caso fosse a julgamento por um detalhe. Alegou que o detetive falhou ao deixar de informar ao banqueiro quais os seus direitos. O banqueiro escapou. E um assassino surgiu. Ele está ali! Não é bom para sua carreira. Questione tudo. Eu fico com a arma, por favor. Obrigado. Muito me alegra ter vindo conversar comigo. Por que você não vem pra cá e fica à vontade, hein? Muito bem. Agora senta aí. Então, não vai querer bancar o arrogante como num julgamento? Não vai sorrir pra mim? Eu vou dizer, eu estou impressionado. Você me deu um grande dia, Sr. Russell. Mas, sem dúvida, você sempre foi meio imprevisível. Como naquela noite em que você ligou para o juiz Bunning e se retirou do caso do Truman Parks. É, Lawson, aquilo me abalou. Aquilo me abalou. Me impressionou tanto que eu decidi não te matar. Então, eu constava da sua lista. Ah, sim. No entanto, eu decidi te pôr à prova, como Deus fez com Jó. O livro. Isso mesmo. Eu adorei o caso do Fausto, sabe? Muito esperto. Obrigado. Sabe, um belo trabalho mesmo.
Entendo por que se sentiu obrigado a divulgá-lo. Sim, uma história que precisava ser contada. Lamento por sua mulher e filha. Deve ter sido muito duro. Você não faz ideia de como eu me senti. Ter que ver aquele homem livre depois de matá-las. Eu vi. Eu pude ver nos olhos dele que ele sentia remorsos pelo que fez. Mas o advogado... O advogado sorria e batia nas costas dele. Para dizer a verdade, Lawson, uma coisa me revoltou. Eu senti uma raiva por dentro e juro por Deus que eu tentei tirar isso da minha cabeça. Eu tentei dar a outra face. Eu cuido da vingança, disse o senhor. Mas eu não podia esperar, porque ele não praticava a lei. Ele se escondia atrás dela. Estava usando a lei como uma arma para proteger os privilegiados da sociedade. Viu? Ele era como você, Lawson. Você não queria justiça. Você só queria ganhar. Porque alimentava o seu ego patético e enchia o seu bolso. Por um pouco de dinheiro, você desistiu de toda a sua integridade. Por um pouco de dinheiro, você frustrou a justiça. Mas eu estou aqui em nome de todos aqueles que você destruiu. Eu quero que seja feita a justiça e eu quero que seja feita agora! Levanta daí. Levanta. Anda. Assim. Isso. É uma pena que eu tenha que te matar por invadir a minha casa. Você vendeu a sua alma ao diabo, Sr. Lawson Brussel. E o diabo veio fazer a coleta. Deus tenha piedade da sua alma. Abaixe a arma, professor. Abaixe. Eu vou matá-lo. O tapete é seu. Vamos agora. Acabou. Abaixe. Largue. Dê um passo para trás. Vamos, afaste-se. Obrigado. Sim, disponha. Mandem ajuda aqui. Rua Coliseu 1741. Deve se lembrar, Russell, que é a minha função preferida. Você o matou. Ele te matou com esta arma. Parado aí. Foi então que percebi que estava segurando a arma que matou Dubose. Minha arma e minhas digitais. A polícia estava me procurando. Eu é que era o foragido. É a sua palavra contra a minha, certo? Não é? Oh, é isso mesmo. Um professor e diácono contra um advogado. E um advogado expulso. Nossa. Eu acho que você está encrencado mesmo. Se eu fosse você, eu fugiria. Ele tinha razão.
eu seria condenado sem a menor dúvida. E Corvus ficaria livre. Eu não sou inocente. Mas você é culpado. Isso é o que nós vamos fazer. Está certo. Toda a publicidade fez com que o livro vendesse como água e eu me tornei um milionário. O júri chegou a um veredito? Sim, Excelência. Elizabeth me arrumou um dos melhores advogados de defesa do país. Mas, infelizmente, meu conhecido, juiz Benning, presidia o caso. O acusado, levante-se. O intendente vai ler a sentença. Qualquer que fosse a decisão dos jurados, eu estava preparado para aceitá-la. Nós, os jurados, julgamos o acusado, Lawson Russell, inocente. Como eu disse, é preciso ser rico para escapar de um assassinato. Vou repetir, é um fato inevitável da vida. Os fortes sempre vão pisar nos fracos, mas de vez em quando existe um pouco de justiça. É tudo o que podemos esperar. Put my faith in you.
Love me for my sin.